Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor te seja convosco. Ele está dentro de nós. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Uma salva de aplausos para o Flávio.
para testemunharmos a união de vocês e se assentem
num valor espiritual cristão muito profundo, mas ao mesmo tempo muito pouquíssimo. Hoje, meus queridos, estes irmãos se vinculam desde a caridade, desde o amor. E aqui nós poderíamos nos perguntar assim: que é isso do amor e como o amor acontece na vida das pessoas, especialmente hoje na vida de um casal? Amados e amadas de Deus, amor só se comunica com ação. Amor é gesto. Gesto profundo de autoação. Ou seja, quem entra na dinâmica do amor deve se instalar sempre. Nunca pode o amante se acostumar com lugares comuns, com gestos repetitivos, cansativos, não. Quem ama sempre surpreende. Quem ama sempre se antecipa. Quem ama cria em si forças especiais para renunciar aos seus próprios direitos, curvando-se aos direitos do outro quando o outro tem razão em sua vida. Quem ama, meus filhos, é sempre uma amiga estendida na direção da vida daquele que sofre. Quem ama se esmera sempre por consolar. Quem ama enxuga lágrimas de luto. Quem ama é parceiro da toda vida. Quem ama, meus queridos, consegue suportar com valentia e com coragem os defeitos daquele que ele ama. É esse o amor que vincula os nossos corações hoje, meus queridos. E que bom é perceber que vocês se apaixonam de um coração como o outro. Porque, minha gente, amor que se preste e se inicia assim. Amor que dura e começa desse jeito. Nós devemos conhecer profundamente a alma daquela pessoa com a qual nós nos vincularemos, porque, minha gente, se nós não nos apaixonamos pelos valores do outro, os nossos vínculos já nascem mortos. Porque, no final das contas, meus filhos, é onde as almas e os corações permanecerão. Gente, tudo o que é do homem passa. Tudo o que é da carne perece. Por isso nós não devemos aceitar os nossos projetos, os ganhos humanos mais rasteiros e mais imediatos, porque, meus filhos, se assim agirmos, nós entraremos na depressão a conta deles. Vou pedir licença a você, padre, para dizer que a sua dor, minha esposa, está linda. Sempre foi e sempre será. Mas a beleza que ela possui não está escrita na pele esticada que ela tem hoje. Porque você não se apaixonou pela pele esticada, não é verdade? Você sabe que daqui a algum tempo a pele esticada puxa. E aí, meu filho, minha filha, eu vou dizer o seguinte para você. Se você se apaixonou pela pele lisinha do seu amado aí, você está no seu casamento em 5 dias contados. Daqui a 20 anos, um se enjoa do outro. E normalmente acontece assim. O camarada, às vezes, vai querer passear por outras pastagens. E aí a coisa não vai dar certo mesmo. Por isso, meus queridos, os nossos olhos espirituais devem enxergar a beleza do interior do outro. Esta beleza do interior do outro, a qual nós nos ligamos nesta vida, nos levará para a eternidade. Eu digo para você mais uma coisa, até para concluir essa reflexão. Nós precisamos sempre de 3 para casar. Normalmente nós pensamos, seu Francisco, que nós precisamos de 2 pessoas para formarmos uma casa. Não. É erro, é engano de nossa parte pensarmos assim, minha gente. Terceiro elemento de cada relação humana deve ser o Senhor Deus. Eu digo para vocês, gente. Se Deus não é a base, se Deus não é o amigo, se Deus não é o sustento de nossos vínculos, os nossos vínculos se esvaiando. Eles sumirão como uma fumaça quando se encontra com uma ventania. Por isso, amado e amado de Deus, o amor do Senhor repousa em nossos corações. O amor do Senhor esteja sempre presente em vocês, filhos, a fim de que vocês se amem sempre até o fim, depois do fim também. E eu digo para vocês aí, vocês permanecerão fiéis se o modelo do amor que vocês querem.
sermos o povo mais fiel que existe. E eu pergunto para vocês, vocês sabem quem é a esposa de Cristo? Olha para a pessoa que está do seu lado aí. Ela está bonita, na verdade, porque hoje ela se levantou toda para vir aqui. Para prestigiar esse momento especial na vida de Jesus, irmãos. Diga para a pessoa que está do seu lado aí assim, meu irmão. Foi muito boa essa primeira tentativa, mas ela pode ser melhor. Vira para a pessoa que está do seu lado aí e diga assim para ela, meu irmão. Meu amado, nós somos a esposa de Cristo. Jesus nos ama profundamente. Ele deu a sua vida por nós, para que nós sejamos felizes. Amém. O amor de Cristo que esteja hoje unido, selando a união entre vocês. Vocês sempre se doem um ao outro. Senhor, não se preservou em nada, se doou inteiramente a nós para que nós tivéssemos vida e vida em abundância. Vocês vivem este dom do amor, da oração, para que vocês sejam felizes, filhos, em todos os estados, em todos os momentos da vida de vocês. A fidelidade e o amor devem ser uma realidade sempre presente no coração de vocês, quando vocês, por exemplo, vivem em momentos com os olhos. Os filhos virão, conquistas aparecerão e nesse contexto todo será tranquilo e viverá a realidade. Mas eu digo para vocês também, no mundo nós teremos tribulações e vocês passaram por alguns dos últimos testes de vocês. Se Jesus está orado por nós, se Jesus é o habitante da alma de nossas vidas, nós conseguiremos passar também pelas turbulências da vida e lá na frente nós encontraremos águas serenas, águas mansas, águas tranquilas, felicidades, alegrias, saúde e muita paz em todos vocês. Vamos rezar por eles uma harmonia. Consagremos a Nossa Senhora e Senhor do casal neste momento. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Continuemos a nossa celebração, os noivos e a noiva são destinados. Caros noivos, o lábio da alma, viestes a esta igreja para que na presença do sacerdote e da comunidade cristã, a vossa decisão de contrair matrimônio seja marcada por Cristo como sinal sagrado. Cristo abençoa com generosidade o vosso amor conjugal. Já vos tendo consagrado pelo batismo, vai enriquecer e fortalecer-vos agora o sacramento do matrimônio, para que sejais fiéis um ao outro por toda a vida e possais assumir todos os deveres do matrimônio. Lava minha alma, viestes aqui para vivos em matrimônio, por isso eu vos pergunto perante a igreja, é de livre e espontânea vontade que fazeis? Sim. Os filhos que Deus nos confiará e nos na lei de Cristo.
entende? Sim. Para manifestar o nosso consentimento em selar a sagrada aliança do matrimônio, diante de Deus e de sua igreja que reunida, dar um amor com a mão direita. Eu, Flávio, te recebo na mão, por minha esposa, te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. O Deus de Abraão, o Deus de Isaac, o Deus de Jacó, o Deus que abençoou os nossos primeiros pais no paraíso, convide e abençoe em Cristo este compromisso que manifestastes perante a igreja. Ninguém separa o que Deus pediu. Bendigamos ao Senhor. Graças a Deus. Acompanhamos a entrada das alianças.
recebe esta bênção em sinal do meu amor e da minha fidelidade, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. E do Espírito Santo. Caros fiéis, roguemos a Deus que derrame suas bênçãos sobre Flávio e Manuel, que se uniram em Cristo pela aliança sagrada do matrimônio, para que se tornem um só coração pela caridade e pelo sacramento do corpo e do sangue de Cristo. Nesses momentos nos olhos da igreja, nós podemos estender nossa mão direita na direção deles. Damos uma prece ao poder Senhor do Senhor em matrimônio, que a graça do Espírito Santo possa repousar neles, a fim de que eles vivam o amor e a fidelidade em todos os momentos da relação com Deus. Ó Deus Todo-Poderoso, vós criaste todas as coisas e desde o princípio ordenastes o universo. Criando o ser humano à vossa imagem, quisestes que a mulher fosse para o homem uma companheira inseparável, de modo a já não serem dois, mas uma só carne, ensinando-nos assim a nunca separar o que criastes na unidade. Possam ver os filhos de Deus.
Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para o banquete nupcial do Cordeiro. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de entrar em seu morada, mas dizer uma palavra e ser salvo. Lá em Atos, eu lembro que sempre teve
E aí, passando pela frente da Santa Casa, recebo a ligação de assim. E ele me disse assim: Frei, reze pelo meu sogro, que está internado, que está no hospital de lá. Eu disse: Frei, reze, eu estou aqui. Eu não sei se dá para entrar lá, nós tentamos entrar de várias maneiras, não conseguimos de jeito nenhum. Até que Nossa Senhora de Fátima passou na frente e foi resolvendo tudo, inclusive. Eu também ao São Francisco esta graça de ver mais uma filha se consagrada ao Senhor por meio da recepção do sacramento do matrimônio. Então, uma salva de palmas para ele. Preparemos para recebermos a bênção de Deus. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que Deus, nosso Pai, nos conceda o nosso amor, para que a paz de Cristo habite em vós e permaneça sempre na vossa casa. Amém. Que Deus nos dê a bênção dos filhos, o amor dos amigos e a paz com todos. Amém. Seja o mundo um sinal do amor de Deus. Abri vossa porta aos pobres e infelizes, que um dia vos receberão agradecidos na casa do Pai. Amém. E a todos vós aqui presentes, abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, e Filho e Espírito Santo. Amém. Em nome do Senhor e de paz, o Senhor nos acompanha. Graças a Deus. Meus amigos, chegou a hora. Eu vos declaro marido e mulher.
Thank you.
Thank you.
aí, vá. Francisco. Ô, Francisco, vem. Então vamos.